No episódio anterior, o Destino em Comum desembarcou na Islândia e fomos direto conhecer a famosa Lagoa Azul, principal atração turística da ilha. Também aproveitamos para conhecer um pouco do centro histórico da capital, Reykjavik, antes de pegarmos a estrada rumo ao norte do país. Passamos a noite no extremo oeste do país, num pequeno vilarejo chamado Olafsvik, e a partir daqui iremos explorar um pouco mais dessa região da Terra do Gelo e do Fogo. Avistamos nosso primeiro vulcão. Vamos tentar dar uma chegadinha mais perto lá para mostrar para vocês. Vamos subir aqui o vulcão, a cratera do Socks Hall. É fácil a subida? Ah, com escada aqui, com a estrutura, estamos dando degrau curtinho. Estamos dando um parque nacional aqui. É íngreme pra caramba isso aqui, 110 metros de altura, 109 metros de altura, mas é um visual sensacional. Deixa o gordo aqui recuperar o fôlego. Chegou aqui na praia com um nome que eu não sei pronunciar, uma praia de areias negras, vulcânica, com mar cristalino. É uma paisagem lindíssima. A gente acabou de entrar numa estrada terciária, escondida, proibida, por que não dizer? Na verdade ela é proibida, né, maluco? Pro nosso carro alugado e por não ser caminhonete, que acabamos não conseguindo a nossa caminhonete, não poderíamos estar aqui, na verdade. Mas, como a vontade era maior de visitar isso aqui, a gente acabou vindo, né? Mas é, nossa, é um visual sensacional. É, a gente tá indo bem na manha, bem devagarinho, cuidando aqui, porque A gente tá quase no topo da montanha, acho. Da geleira, né? O solo, quando a gente pisa assim, ele é fofinho, ele afunda em cima dos resquícios de vulcão. Cara, aqui a estrada tá muito tensa, aqui não tem. A gente vai dar meia volta aqui e voltar. Tivemos que abortar a missão da nossa arte. Abortar a missão, mas pelo menos a gente chegou no topo da geleira.
da Snæfellsjökull. É o Parque Nacional Snæfellsjökull. Aqui que se passa o conto aquele do Júlio Verne, né? Pra quem já leu o Viagem ao Centro da Terra, ouviu algumas das versões dos filmes, a entrada do Centro da Terra seria é aqui. Começou a nevar, agora forte. Tá, a gente tá no topo forte. A gente tá no topo da geleira aqui, eu acho que nós vamos ter que começar a descer, hein? Tá uma mistura de chuva com neve, tá ruim a coisa. E tememos que o nosso carrinho não vá... Nossa lata velha, eu acho que não foi feita pra encarar essa. Pra encarar isso. Bom, até gostaria de ir. Vamos descer então, cara. Antes que o tempo feche e aí a gente fique preso aqui. Tinha gasolina nessa bagaça aí? Tem, cara, por incrível que pareça, no meio do nada é automático, né? Não para de pular aqui pronto. Quer o manual aí, mano? Quero o manual pra ver como é que funciona. É tudo automático ali, é um caixa eletrônico ali. Bota o cartão, bota o valor que quer. E, cara, fica no meio do nada essa, uma bomba de gasolina. Ainda bem. Tava quase sem gasolina no carro. Ó, guide to Iceland.is. guide to Iceland.is. Tá do caralho esse site. E aqui tem um post enorme só ali, ó. Northern Lights in Iceland. Kitchen is closed. Sério, são 8h50 aqui. Por que tá fechada a porra da cozinha? Ó, 4 dias atrás. Teve aurora aqui, há 2 dias atrás também. Os caras estão com o restaurante cheio, ninguém vem atender e ela me descolora essa falta de vontade que a cozinha vai deixar. Tá feia, né? Estamos nós novamente à espera e à procura. É, acho que é a nossa terceira noite procurando. E procurando o quê? Procurando a aurora boreal, ora. Ah. Procurando a aurora. E a gente acabou de ver a primeira aparição dela aqui na estrada, mas ela tá bem fraquinha. Nas outras noites tudo com céu encoberto, com chuva, com neve. Hoje também tá encoberto, na hoje verdade. Tá encoberto, por isso que não dá pra ver nada. A gente consegue ver um pouquinho, mas ela tá muito fraquinha. A gente consegue ver bem de canto. Na verdade, pela previsão... essa semana tá tendo, todos os dias tá tendo aurora, só que a gente não tá conseguindo ver porque o céu tá muito, tem muita nuvem. Tá muito nublado, tá bem difícil. Mas vamos lá, pelo menos já deu pra ter um gostinho assim de ver o céu ligeiramente quentado. Deu pra matar um pouquinho da curiosidade de comer. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Aí. É que daí não aparece a gente. Ok. Bom, aqui a gente tem a previsão, né, que a gente acompanha todo dia, toda hora. Não, a gente não acompanha todo dia, toda hora. É, a gente acompanha várias vezes ao dia. É. A gente tenta acompanhar o máximo que dá a previsão da aurora. O problema é que não adianta acompanhar a previsão da aurora. Faz uma semana que a gente vê que tem aurora na região que a gente tá. Aqui. Todos os dias. Só que o problema é que tá muito encoberto nos últimos 2 dias o céu e a gente não consegue ter acesso. Ontem teve uma das mais fortes, a gente não conseguiu ver porque tava completamente fechado. Bom dia, pessoal. Hoje nós dormimos naquela cidadezinha ali que se chama Akureyri, que é a capital do norte aqui da Islândia. Ela tem uns 18 mil habitantes, mais ou menos. É a segunda maior cidade daqui. E agora de manhã nós vamos para a região do Lago Mývatn, que é uma das regiões mais belas, onde a gente vai ver uma das maiores cachoeiras que tem aqui na região. Beleza? Vamos lá? It's your nice to see mud on your face.
essa aqui atrás é a cascata Godafoss. É uma das maiores da região, aqui do norte da Islândia. E a gente vai dar uma volta e conhecer ela. A Cachoeira dos Deuses, né, como ela é conhecida, Godafoss, a história dela remete a uma lenda de mais ou menos 1000 anos atrás, em que o líder da época jogou todas as estátuas dos deuses pagãos aqui nessa cachoeira, quando eles abraçaram o cristianismo. Tem 12 metros de altura, cara. E esse rio, ele tem a extensão de 180 quilômetros, desde a sua origem. É o quarto maior, se eu não me engano, da Islândia. Sensacional, hein? Se eu não cair aqui, tá bom. Aí, aí tá. Cara, desculpa rir, mas eu sei que pode ter sido perigoso porque tu caiu naquela ponta ali, mas. Tá de boa aí, gente, inteiro. O casaco amorteceu bem. Ah, tu caiu bem na ponta. O que tá mais xarope é a mão que tá aqui, ó. Mas não dá nada. Vai desmunhecar? Não. A câmera não estragou? Não. A interessa tá inteiro. Tá, então te liga aí, né, meu? Não? Depois de alguns 2 ou 3 tombos, para tentar chegar até a bordinha da cachoeira, tem uma camada de gelo muito fina, então a gente cai com facilidade, por mais que esteja de bota, com todo cuidado, é difícil não cair. Eu acho que eu caí umas 3 ou 4 vezes. Estou um pouquinho roxo, estou um pouquinho sangrando, mas não tem problema, as imagens que a gente conseguiu foi show de bola. Bem pertinho. Espero que fique legal. Agora a gente segue para a região do lago Mývatn. Uma das vantagens da gente visitar um país tão frio assim é que cada vez que a gente para no posto para abastecer e comprar um lanche, alguma coisa, a gente compra refri, água quente, e aí a gente muito rapidamente consegue gelar ele numa técnica muito rudimentar, mas que funciona rapidinho, tá gelado. A nossa infraestrutura básica aqui na nossa caminhonete de luxo, a nossa sucata velha. Aqui a gente tem uma mesinha de acessórios para o copiloto, fotógrafo, cameraman e navegador. Aqui está o nosso motorista número 1. Enfim, temos nossas câmeras aqui na frente, GoPro, e aqui atrás temos nosso material de apoio.
drone, baterias, lanches, mochila, mais equipamento, papelzinho higiênico ali pro Maluf, tripés, enfim, o que a gente precisa para fazer uma viagem. É o mínimo necessário. Mínimo. Perrengue pouco é bobagem, né? Então, o que acaba de acontecer é que a nossa carroça velha, safada, nos deixou empenhados no meio do nada. Viemos visitar um canyon aqui. Não temos sinal de telefone aqui, então meio que não sabemos o que fazer no momento. Ó! Oh, socorro! Será que é o socorro vindo? Acho que são os mesmos que nos ajudaram antes. É? Será que eles conseguiram o cabo? Pra... Não sei, seria uma ótima. Esta carroça. Oh, good! Tu já fez chupeta antes? Tô falando sério, juro pra ti. Não. Não sei. Gasolina tem. Tem que ver que aquele sinal lá, ó. Qual? Aquele vermelho que parece uma chave ali, ó. A gente pelo menos conseguiu uma ajuda de um pessoal aqui para dar uma carona. What are you from, Grace? Brazilians. Eu falei agora com o pessoal da Seto Cars pelo telefone. Não recomendo a companhia, já aviso para quem quiser. E eles vão vão ligar para um mecânico e daqui uma hora ou duas, ou ainda hoje pelo menos, eles vão mandar alguém para nos ajudar. Na falta de coisa melhor para fazer, vamos aproveitar e fazer um lanche, né? Um cafezinho, com um cafezinho com bolo. Say hi to Brazil. Hi. Obrigado. Chegou o mecânico, finalmente chegou o mecânico. Tá ali ele. E vamos lá, né? Vamos torcer para que ele consiga resolver essa carroça e botar a carroça andar. Vamos lá. Thank you, my friend. You're welcome. See you in Brazil. Good luck. See you next in Carnival. Yeah, thank you. Nada que um perrenguezinho bom não resolva, né? De noite aqui, escurecendo. Pelo menos nós vamos tentar agora aquele upgrade para aquela nossa caminhonete, né? Que tínhamos prometido. O resto, a outra metade da viagem, se Deus quiser, vai ser com a nossa caminhonete. Cara, eu tava olhando aqui o lugar pra gente se hospedar hoje de noite na região, como a gente sempre faz no final do dia. Só que eu desisti de ver onde a gente vai se hospedar hoje, porque eu não sei onde a gente vai se hospedar hoje. Mostra por que eu não sei aí pra eles, mano.
You know what's the problem? No! Se ele não sabe, o que, que vai sobrar pra gente, cara? Hein? Nem a aurora que a gente tava esperando aqui, nós estamos no meio do nada. Do nada, nenhuma nuvem no céu, a previsão hoje não tem aurora. Seguimos em busca da aurora. Não deu pra entender o que ele falou, mas pelo suspiro dele eu acho que nós temos problemas. A coisa foi pior do que a gente pensou. Não é bateria, não é motor, não... Nem o mecânico sabe o que que é. Então olha só, depois de 4 ou 5 horas parado, o que que aconteceu? Cara, olha só o perrengue que tá sendo essa jornada hoje. Carro em cima do guincho. O mecânico não conseguiu resolver. A gente vai voltar 150 km para outra cidade. Vamos abandonar esse carro, vamos devolver essa carroça velha aqui. Vamos alugar um outro carro em outra companhia. E amanhã a gente vai ter que recuperar os 150 km que a gente vai voltar hoje. Mais o que a gente iria fazer de manhã, porque a gente vai perder a manhã toda nessa função. E acontece, né? São imprevistos que acontecem. Fazer o quê? Vamos dentro do carro ou na caminhonete? É uma excelente pergunta, né? Ele disse que pode ir. Vamos dentro do carro, dentro do nosso carro aqui, e a gente já vai organizando os equipamentos. É melhor. Vamos? Vamos lá. Oh,